Você faz ela falar o quê? Agir como? Desconfiando dele. O anjo do meu Deus traz aqui agora o que está no marido dela. Isso. Isso. Se ela tem filhos, vem os que atuam nos filhos. Vem os que atuam nos filhos. Nos filhos. Na família dela toda. Vem os que atuam na família. Na família. Vem os que estão na família. Todo, vai chegando. Chega todos de uma vez. Todos de uma vez. Isso. Agora volta o chefe da cabeça dela. Volta o chefe da cabeça dela. Volta o chefe! Isso. Todo o sofrimento que você impôs a ela, ao marido, à família dela, recai sobre vocês agora. Sofram. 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 Em o nome do Senhor Jesus, tá! Amém. Calma, senhora. Acabou, minha filha. Acabou. A partir de hoje, você vai ser uma outra pessoa. Uma outra mulher. A partir de hoje, você não vai cobrar mais nada do teu marido. Você não vai discutir com ele. Você não vai brigar com ele. Olha para mim. Como é que você está agora por dentro? Mas melhor. Mas melhor? Ou está bem? Estou bem. Está bem mesmo? Estou. Olha para mim. Espírito Santo, a obra que o Senhor começou na vida dessa moça e na família dela seja completa. O Senhor venha dar força, venha dar ânimo, venha dar disposição. Pois eu abençoo em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Vem aqui o marido dela. Quem é o marido dela? Erenildo. O que, que vinha acontecendo com você? Ah, muita briga, muita... Tudo que você falou aí vinha acontecendo na nossa vida. Ela vinha cobrando muita coisa que eu não fazia. Te acusando que você estava com outra? Acusando que eu estava com outra sem eu estar. Mas você viu? Conhece o nome? Desculpa. Erenildo. Erenildo. Era o Espírito que estava nela. Espírito Santo. Que o nome do Senhor Jesus seja glorificado na vida desse casal, na vida dessa família. Pois nós abençoamos em nome do Senhor Jesus. Amém.